Finish him! Ah! Meu filho, calma! Você é o bichão mesmo, hein, doido? Renatinha, o que foi isso? O que você fez? Ó, ela que quis, ela que escolheu isso. Foi, é? Porque eu tava de boa. Aí ela achou que só ia ter duas rodadas. Cabelo! Vale mais uma, vale mais uma. Já acabou, Jéssica? Meninas, dá tempo ainda, hein?